Olá amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Ferrari Collection, edição número 55, que é a Ferrari 312PB que Arturo Merzario e José Carlos Patti correram no Mundial de Protótipos de 1973. Indo ao fascículo, na parte de monopostos, né, falando sobre a 241F1 de 2006, né, o título da edição dizendo o último carro de Fórmula 1 do Imperador Schumacher, né? Essa edição aqui ela é de 2009, né? Então ela é de antes do retorno do Schumacher à Fórmula 1, né? Que ele decidiu voltar em 2010, né? Então até na época, né, esse seria o último carro de Fórmula 1 do Schumacher, né? Mas como ele retornou novamente depois, né, pela Mercedes, né? Aí teve os carros da Mercedes que ele pilotou então, até então, né? Aqui na apresentação em Fiorano, né, Schumacher com o piloto de testes Luca Badoer e Felipe Massa, né, que subiu para a equipe, né? Então esse trio aqui foi o que trabalhou naquele ano de 2006, né? Detalhes aqui do carro, né, na parte superior dele, né, falando sobre a nova asa dianteira, né, falando também sobre a parte aerodinâmica do carro, dando destaque ao motor que rendia 750 PS, né, a força downforce que a asa traseira gerava, né, são os detalhes que a edição mostra nesse fascículo, né. Os dados, né, as especificações desse carro, ele tinha um motor central, né, V8 a 90 graus, né, com 2.398 centímetros cúbicos, né, duplo comando de válvulas, 4 válvulas por cilindro, injeção, ignição da eletrônica da Magnet Marelli, né, câmbio de 7 marchas semiautomático. Que mais detalhes aqui, e 605 quilos são as especificações, né, que levavam o carro a uma velocidade máxima acima de 360 km/h, né. Aqui o Schumacher dentro do cockpit, né, e os mecânicos fazendo todos os ajustes do carro, né. Com esse carro aqui eles chegaram a disputar o título, né, na parte do Schumacher, né, ficou disputando o título contra o Fernando Alonso da Renault, né, e os resultados daquele ano, no Grande Prêmio do Bahrein de 2006, Schumacher chegou na segunda colocação, apesar de ter feito a pole, né. No Grande Prêmio da Malásia, em Sepang, Massa foi quinto colocado com Schumacher na sexta colocação. Grande Prêmio de San Marino, vitória de Michael Schumacher com pole position e quarto lugar para Felipe Massa. Grande Prêmio da Europa, vitória de Michael Schumacher com volta mais rápida e terceiro lugar para Felipe Massa. Grande Prêmio da Espanha, segundo lugar para Michael Schumacher com quarto lugar de Felipe Massa, no caso a volta mais rápida foi do brasileiro, né? Grande Prêmio de Mônaco, quinto lugar para Michael Schumacher com volta mais rápida para ele. Grande Prêmio da Inglaterra, segundo lugar de Michael Schumacher e quinto lugar de Felipe Massa. Grande Prêmio do Canadá, segundo lugar de Schumacher com quinto lugar de Felipe Massa. Grande Prêmio dos Estados Unidos, vitória de Michael Schumacher com pole position e volta mais rápida e segundo lugar para Felipe Massa. Grande Prêmio da França, vitória de Michael Schumacher com pole position e volta mais rápida e terceiro lugar para Felipe Massa. Grande Prêmio da Alemanha, vitória de Schumacher com volta mais rápida e Felipe Massa em segundo, né? Grande Prêmio da Turquia, vitória de Felipe Massa, a primeira dele na Fórmula 1, com pole position, né, e terceiro lugar para o Michael Schumacher com volta mais rápida. Grande Prêmio da Itália, né, vitória de Michael Schumacher. Grande Prêmio da China, vitória de Schumacher. Grande Prêmio do Japão, segundo lugar para Felipe Massa, depois marcar a pole position, né. Grande Prêmio do Brasil,
primeiro lugar para o Felipe Massa, né, que fez pole position, né, e quarto lugar para Michael Schumacher com volta mais rápida, né. Essa corrida do Brasil inclusive marcou a despedida, a primeira despedida do Schumacher da Fórmula 1, né. Aí o Mundial de Pilotos terminou com Michael Schumacher vice-campeão com 121 pontos e Felipe Massa foi o terceiro colocado com 80 pontos, e no Campeonato de Construtores a Ferrari foi vice-campeã com 201 pontos, né. Então aqui vemos detalhes aqui do pódio em Monza, né? Detalhes aqui da corrida de Mônaco, corrida dos Estados Unidos, corrida da Turquia, corrida do Bahrein e a corrida da China, né? São as fotos que foram colocadas aqui. E falando sobre o carro da edição, né? A 312PB de 1971 e 1973, né? O carro que a Ferrari participava no Mundial de Protótipos, né? Uma participação muito ativa, né, com a equipe oficial e tudo mais, né, que dividia um pouco as atenções com a equipe da Fórmula 1 também, né. Nesse carro, nessa foto aqui a gente vê o carro do Regazzoni com o Jack Hicks, né, o mesmo modelo que o José Carlos Patti correu também, né, nesse esquema aqui, né, mostrando os detalhes do carro, né, falando sobre o formato da carenagem, né, falando sobre o tanque de combustível, né, que era incorporado junto com o monocoque, né, mostrando a parte traseira do carro, né, os detalhes do cockpit, né, e as especificações desse carro. Ele tinha um motor central, um flat 12, né, flat 12, né, com 2.991 centímetros cúbicos, né, o duplo comando de válvulas, 4 válvulas por cilindro, injeção da Lucas, né, 450 PS a 10.800 RPM, um câmbio manual de 5 marchas, 120 litros de tanque de combustível e 585 quilos de peso, que levavam a 320 km/h, né. Eu dizia que o motor é flat, mas na verdade ele é um V12 a 180 graus, né, quase que um motor boxer, né, que vinha nesse carro aqui, né. Os resultados desse carro, em 1971, eles chegaram em segundo lugar em Brands Hatch, né, nos 1.000 km de Brands Hatch, com Jack Hicks e Clay Regazzoni. Em 1972, nos 1.000 km de Buenos Aires, vitória de Ronnie Peterson e Tim Schenken, né, e segundo lugar para Clay Regazzoni e Brian Redman. Nas 6 horas de Daytona, vitória de Mario Andretti e Jack Hicks, com o segundo lugar de Tim Schenken e Ronnie Peterson, e quarto lugar de Clay Regazzoni e Brian Redman. Nas 12 horas de Sebring, né, vitória de Mario Andretti com Jack Hicks, e segundo lugar para Ronnie Peterson e Tim Schenken, né. Nos 1.000 km de Brands Hatch de 1972, vitória de Jack Hicks e Mario Andretti, né, com segundo lugar de Ronnie Peterson e Tim Schenken, e quinto lugar de Clay Regazzoni e Brian Redman. Nos 1.000 km de Monza, né, vitória de Jack Hicks com e Clay Regazzoni, e terceiro lugar por Ronnie Peterson e Tim Schenken, né. Nos 1.000 km de Spa-Francorchamps, vitória de Brian Redman e Arturo Merzario, com o segundo lugar de Jack Hicks e Clay Regazzoni, né. Na Targa Floril, vitória de Arturo Merzario com Munari dividindo o carro, né. E nos 1.000 km de Nürburgring, vitória de Ronnie Peterson e Tim Schenken, com segundo lugar de Arturo Merzario e Brian Redman, né. E falando aqui, os 1.000 km da Áustria, vitória de Jack Hicks com Brian Redman, e em segundo lugar chegou Helmut Marko
e José Carlos Patti, né? Helmut Marko, que é o chefão da Red Bull hoje, né? O terceiro lugar foi Tim Schenken e Ronnie Peterson, e quarto lugar Arturo Merzario e Munari, né? Dividindo o carro. E nas 6 horas de Watkins Glen, vitória de Mario Andretti e Jack Hicks, né? Com o segundo lugar para Ronnie Peterson e Tim Schenken, né? E no campeonato, a Ferrari foi campeã naquele ano com 208 pontos, né? Foi a pontuação e 160 nos descartes, contando as 8 melhores corridas daquele ano, né? No ano de 73, nas 6 horas de Vallelunga, segundo lugar para Tim Schenken e Carlos Reutemann, com terceiro lugar para Jack Hicks, Brian Redman, e quarto lugar para Arturo Merzario e José Carlos Patti, né? Nos 1000 km de Dijon, segundo lugar para Jack Hicks e Brian Redman, com quarto lugar para José Carlos Patti e Arturo Merzario. Nos 1000 km de Monza, vitória de Jack Hicks com Brian Redman, e segundo lugar para Carlos Reutemann e Tim Schenken, né? Nos 1000 km de Spa-Francorchamps, quarto lugar para José Carlos Patti e Arturo Merzario. Nos 1000 km de Nürburgring, vitória de Jack Hicks com Brian Redman, e segundo lugar para José Carlos Patti e Arturo Merzario. Nas 24 horas de Le Mans, segundo lugar para Arturo Merzario e José Carlos Patti, né? Nos 1000 km da Áustria, né? Terceiro lugar de Jack Hicks e Brian Redman, com sexto lugar de José Carlos Patti e Arturo Merzario. Nas 6 horas de Watkins Glen, segundo lugar com Jack Hicks e Brian Redman, e terceiro lugar com Merzario e José Carlos Patti, né? Naquela temporada de 73, a Ferrari terminou em segundo lugar com 137 pontos, 115 com os descartes de 7 corridas, né? Aí momentos aqui, às 6 horas de Vallelunga, né, José Carlos Patti, né? Na foto abaixo aqui, os 1000 km de Monza com Hicks e Brian Redman, né? Outros momentos aqui, o carro da edição, né? Das 24 horas de Le Mans, né? Arturo Merzario e José Carlos Patti quase venceram a corrida, né? A famosa corrida, né? E falando sobre modelos concept car, falando sobre a Ferrari Mitos de 1989, eles que pegaram a base da Testarossa e fizeram esse carro, belíssimo carro conceito, na época de 89, né? Mostrando detalhes do carro, né? O estilo da carroceria, a parte da lateral aqui e a parte frontal, né? Bem como a parte interna também, com o cockpit bem envolvente, né? Para duas pessoas, né? E detalhes aerodinâmicos da traseira aqui, né? São os detalhes desse carro, que tinha as seguintes especificações: motor central V12 é 180 graus com 4.943 centímetros cúbicos, né, um 5.0, duplo comando de válvulas, 4 válvulas por cilindro, a parte da ignição, né, da Bosch, né, Key Jetronic, né, a ignição também, a parte eletrônica também da Bosch, né, que davam 390 PS a 6.300 RPM. Ele tinha um câmbio de 5 marchas, né? Câmbio manual de 5 marchas. Que mais detalhes aqui? 290 km/h de velocidade máxima, né? São as especificações desse carro aqui, né? E a próxima edição da Ferrari Collection será a Ferrari FXX. É um carro especial de corridas que a Ferrari faz para seus clientes, né? Eu vou dar um corte da câmera aqui e eu vou mostrar aqui, que é essa aqui é a edição que vem com o pôster, né? Aí a gente vê aqui o belo pôster dessa Ferrari 312. No caso aqui tá com o Arturo Merzario pilotando,
né, o companheiro do José Carlos Patti naquele ano de 73, né, e conversa aqui, né, o saudoso, né, José Carlos Patti, né, pilotando esse carro aqui, né, com um carro de muito sucesso no Mundial de Protótipos, né, dos anos 70, né, pena que a Ferrari se viu obrigada a desistir desse projeto de equipe e dedicar apenas a equipe Fórmula 1, que estava passando por uma grave crise na época, em 73, certo? Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, tá um vídeo um pouquinho longo dessa vez, mas é por causa dos resultados da equipe, né, naquele início dos anos 70, né, 72, 73, né, uma equipe muito forte que competia contra as poderosas Porsche também, então o campeonato era bem interessante do Mundial de Protótipos daquela época ali, né. Esse é o carro do Arturo Merzario e José Carlos Patti, né, o carro que chegou na segunda colocação em Le Mans, né. Então foi um fato muito importante para a carreira dos dois pilotos, né? Merzario, que estava na equipe de Fórmula 1 também, e o José Carlos Patti, que corria por equipes pequenas na Fórmula 1, mas já estava ficando com uma boa fama, né? Uma fama de piloto rápido, né? Na época, se eu não me engano, ele estava correndo de Surtees, né? Mas já de olho em outras equipes melhores para correr em 74 e em diante, né? Os detalhes impressionam bastante, ficou uma miniatura muito linda mesmo. Eu acho esse aqui um dos carros mais bonitos que a Ferrari teve no protótipos, né? É uma evolução muito grande dos carros dos anos 60. Aqui já a versão dos anos 70, mas com muita cabalagem mesmo, né? Um carro com muita potência mesmo. Então, ouvindo o barulho do V12 nos vídeos que você vê desse carro andando nesses eventos históricos, você apaixona mesmo, porque foi um carro que marcou época mesmo no automobilismo mundial, né? Os detalhes estão bem impressionantes, estão beirando a perfeição mesmo, está bem colocado tudo, todos os detalhes aqui, né? Então ficou uma miniatura que tem um destaque muito grande, né, pelo fato de ser de um piloto brasileiro, né? Bom, é isso aí, espero que tenham gostado desse vídeo, continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções, continue acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima.